Thank you.
estava andando por um caminho, quando de repente achei um livro. Quando fui abrir, todo branco. Novamente, segura com a língua.
tínhamos duas apresentações. E, em segundo lugar, o segundo lugar tem direito a uma sessão de cinema no shopping, com tudo pago, transporte, pipoca, alimentação. Séries finais também. Em segundo lugar, então, Giovana e Joana com o balé. Salva de palmas para elas. Pode subir aqui, né? Thank you.